Bom dia, terceiro ano. Hoje, dia 18 de agosto, estamos aqui para a nossa aula da disciplina de ciências. Vocês vão precisar do livro? E o nosso tema de hoje, vocês vão colocar na página 95, o nosso tema é os seres vivos e os elementos sem vida. Os seres vivos, eles passam durante a sua vida por algumas evoluções. Eles, além de nascerem, eles crescem, alguns se reproduzem e morrem. A gente sabe que os seres vivos, eles também não duram para sempre. E os seres vivos, vocês têm aí na página 95 alguns exemplos. Na primeira imagem, vocês têm aí dois animais, dois cavalos. Vocês têm na outra imagem os peixes. Vocês têm aí a água. E outro, vocês têm uma cidade. Agora, qual é a relação desses seres vivos com a água? A gente sabe que existe vida na água, né, que são os seres aquáticos. Existe vida no solo, né, tem alguns animais que vivem, inclusive no subsolo. Eles dependem desse subsolo para isso. E os seres vivos, eles utilizam elementos não vivos para poderem sobreviver. Os elementos essenciais, que são o quê? O ar, a água, o solo. Então, cada elemento não vivo desse tem uma importância para os seres vivos. É deles que os seres vivos retiram, eles conseguem fazer a sua sobrevivência. Aí vocês têm embaixo dessas imagens um textinho pequenininho que tem assim, podem acompanhar. Os seres que fazem parte do ambiente podem ser classificados em seres vivos ou elementos sem vida, que é o que a gente chama também de elementos não vivos, ou algumas pessoas também chamam de seres não vivos, certo? Então, quando a gente fala, a gente vai continuar a leitura embaixo, é assim: as plantas, os animais e as pessoas são seres vivos porque realizam as funções vitais e possuem um ciclo de vida. As funções vitais são relação, nutrição, reprodução, proteção e defesa, e são importantes para a sobrevivência. Cada ser vivo é importante para o ambiente em que vive, ou seja, para o seu habitat. Todos os seres vivos dependem uns dos outros, principalmente na alimentação e dos elementos não vivos para a sua sobrevivência. Os seres vivos nascem, crescem, possuem a capacidade de se reproduzir, envelhecem e morrem. Então, quem já deve ter observado a cadeia alimentar, a gente tem alguns animais que são carnívoros, e esses animais, eles se alimentam da carne de outros animais. Como tem aqueles animais que são herbívoros, que eles se alimentam dos vegetais, Então, um ser vivo na natureza, ele depende de outro para se alimentar, certo? Então vocês estão vendo que aqui embaixo, lá no finalzinho da página 95, vocês têm aí o ciclo da vida. Quando ele nasce, quando ele é filhote, ele cresce, ele se reproduz e ele morre, Apesar de que hoje em dia, nem todos os animais, principalmente os domésticos, Muitas pessoas castram os gatos, os cachorros, e isso é uma forma de ter menos animais também abandonados pelas ruas, Porque muitas vezes os animais têm seus filhotes e esses filhotes ficam abandonados e terminam, acontecendo algum problema ou eles contraem alguma doença, inclusive eles podem também passar essa doença para o ser humano. Então, é importante cuidar dessa parte aí. No texto, quando falar a questão da defesa, é interessante a gente falar por quê. Acho que todo mundo já observou que quando um animal ele se reproduz, principalmente... Vou dar um exemplo aqui, eu não sei se vocês já viram a galinha. Quando ela se reproduz, ela fica lá com os pintinhos. E se você for tocar em algum pintinho daquele, ela vai querer lhe picar. Vai querer lhe picar,
A mesma coisa o cachorro, né? Quando o cachorro ele tem os filhotes, se você for mexer no filhote dele, a mãe pode querer ele morder. Então, isso é uma forma de defesa da prole deles, né? Que a prole são os filhos, certo? Aí, lá na página 96, nós vamos fazer agora. Então, ó. É, outra coisa interessante de se falar é porque às vezes a gente diz assim, a gente demora tanto para crescer, a gente demora tanto a chegar na fase adulta e os animais eles no instante chegam. É, porque o tempo de vida deles é bem menor do que o tempo de vida do ser humano. Né? Vamos dizer, tem seres humanos que chegam até a 100 anos ou podem passar disso, ou chegam a, vamos dizer, 80 anos, 90 anos. O animal que vive muito tempo assim, que ultrapassa os 100 anos, é a tartaruga. A tartaruga ela tem essa capacidade de chegar a 150 anos ou até mais. Agora, claro, desde que não exista ninguém, né, que faça mal a ela. Então, se ela não tiver nenhum predador, ninguém que a caça, aí ela vai viver tranquilamente esse tempo todo, né? Porque a tartaruga ela tem uma proteção que os outros animais não têm, aquele casco. Então, aquele casco evita que ela seja atacada por muitos animais, porque aquele casco ali é duro, então é uma proteção para ela. Né? Mas tem animais que vivem na faixa, por exemplo, cachorro, gato, dependendo da raça, a média de vida pode ser entre 10 e 20 anos. A gente sabe que os animais que vivem na rua vivem menos tempo, né? Porque muitas vezes, infelizmente, mesmo sendo um crime maltratar os animais, tem animais que sofrem maus tratos, tem animais que não têm alimentação nas ruas, então eles terminam morrendo, né? Alguns adquirem doença, outros morrem por acidente mesmo. Então, a gente não deve maltratar nenhum ser vivo, tá? Se você foi à praia, você viu lá um peixinho bonitinho lá passando perto de você, deixa o peixinho lá. Por quê? Uma coisa que as pessoas fazem e é muito errado. Tem gente que viu o peixinho e diz, ah, ele é tão bonitinho, vou levar para minha casa. Aí pega aquele peixinho, bota dentro de um copo ou de um pote, aí leva para casa. Só que aquele peixinho que está lá na praia, ele só sobrevive na água salgada. A água da casa da gente não é salgada. Aí você diz assim, ah, mas eu vou botar um pouquinho de sal. Mas não é a mesma coisa, porque aquele sal que tem lá na praia já é a quantidade que ele precisa para sobreviver. Então, se você pega esse peixe que você vai levar para sua casa, você, a água dele está suja, você pega até água mineral ou água da torneira para trocar, ele vai morrer. Por quê? O peixe de água salgada e a tartaruga que vive na água salgada, eles só vivem naquele tipo de água. Uma tartaruga de rio ou um peixe de rio, como é de água doce, a gente não pode botar ele na água salgada, porque ele já é adaptado a viver na água doce. Se a gente colocar ele na água salgada, ele vai morrer também, certo? Então vocês têm aí, na página 96 de classe, tá bem fácil, tem aí, observe para concluir. Aí tem um ser vivo, vocês estão vendo aí a imagem, né? Mostrando que ele nasce, estão vendo um pintinho, depois ele se transformou na galinha, depois ele morreu. Esse foi o exemplo do animal. No outro lado, vocês têm o exemplo da planta. A planta, quando ela começa a germinar, está ali bem pequenininha. Depois ela cresceu e depois ela morreu. Tem árvores também. Vocês já devem ter visto. Agora, na época de chuva, passa muito. Tem muitas árvores que caem. Aí o repórter às vezes diz assim, caiu uma árvore centenária. Então, vai diz o nome do bairro. Quando a gente fala em árvore centenária, são aquelas árvores que têm mais de 100 anos. Então, tem árvores que conseguem também, né, algumas plantas conseguem sobreviver a todo esse tempo, certo? Então, nós temos aqui no primeiro, dois quadrinhos que tem assim, sim e não.
E não. E lá embaixo nós temos assim, um elemento sem vida. Aí vocês têm o nome embaixo, nasce, cresce e morre. Será que esses elementos sem vida fazem realmente tudo isso? Então, vocês têm aí, nasce, cresce e morre embaixo. Vocês têm uma bola, um carro e tem um anel. A bola aí, ela não tinha como nascer, como virar um carro, para depois quando morresse virar um anel, né? Então não tinha como. Então, nos primeiros exemplos, tanto do animal aí quanto da planta, tem dizendo nasce, cresce e morre. Então, é verdadeiro. É o primeiro. Os seres vivos, eles nascem, crescem e morrem, né? Nem todos conseguem se reproduzir, mas uma boa parte sim. Embaixo, o elemento sem vida, a gente está vendo que ele não conseguiu se reproduzir, né? Até mesmo porque aí ele não evoluiu em nada, né? Então, são essas, vocês vão marcar na parte de cima dos seres vivos, sim, e embaixo, onde tem os um elemento sem vida, você vai marcar não, certo? Então, na página 97, vocês têm assim. Deixa eu botar aqui esse segundo. Segundo é mais pra cá um pouquinho. Vocês têm aí o 1.1 e o 1.2, tá? Deixa eu botar o segundo aqui. Para melhor para vocês. Então tem assim. A conclusão é sua. Coloque as expressões abaixo nas linhas em branco, de modo que as orações fiquem corretas. Elementos sem vida, seres vivos. Aí no 1.1 a gente tem assim. No 1.1 a gente tem assim. Os animais e os vegetais são então seres vivos. Você vai colocar lá em cima onde tem 1.1, seres vivos. No 2, onde tem o 2 em pontinho, as pedras, as latas, os objetos são elementos sem vida, tá? Que é que a gente chama elementos sem vida, tá? Então, seres vivos, elementos sem vida, tá? Aí agora, lembrando, as pessoas que estão em casa, pausa o vídeo para poder fazer a correção, tá? No segundo quesito, nós temos assim. Registre nas linhas em branco o que falta no texto abaixo. Na natureza, há seres vivos e elementos sem vida, né? Que é o que a gente chama de elementos não vivos, tá? Só ajeitar aqui para que fica maior. Na segunda frase temos assim, os seres vivos são os animais e os vegetais. Quando a gente fala de vegetais, são as plantas, tá? Os vegetais. Nós, homens, mulheres e criança, somos animais. Só que nós somos animais racionais. Por quê?
nós pensamos, nós conseguimos aprender coisas que os outros animais não conseguem. Por exemplo, antes da gente tomar uma decisão, a gente tem como pensar para poder saber se aquilo ali vai ser certo ou se vai ser errado. Mas os animais, eles nem sempre conseguem parar para pensar, para saber, né? Então, outra coisa, vocês na escola, vocês aprendem a ler, vocês aprendem a calcular, vocês aprendem conceitos de ciências, vocês aprendem sobre a história, sobre o que aconteceu há muito tempo atrás, né? Aprendem sobre a geografia. Os animais, eles não conseguem aprender essas coisas. Por isso que a gente diz que os animais, o cachorro que a gente tem em casa, o gato que a gente tem, ele é irracional, ele vai agir por impulso, e a gente é racional. Então, nós somos animais racionais. Tá? E a última frase tem: somos seres vivos diferentes de outros animais, porque pensamos para agir. Os outros animais agem por instinto, tá? A gente sabe que, por exemplo, quando a gente é criança, às vezes, né, quando a gente é bebê, nossos dentes começam a nascer, então é fácil você perceber que o bebê está ali mordendo, mas ele não está mordendo por maldade. Ele está coçando, né, a gengiva, porque o dente está nascendo. Mas os animais, eles mordem por defesa. Então, eles não pensam que aquilo ali, se ele for morder, ele vai poder prejudicar uma pessoa, não. É uma defesa que eles têm, certo? Então, no terceiro, nós temos assim. Relacione a segunda coluna de acordo com a primeira. Seres vivos, que é nesse quadrinho roxinho que vocês estão vendo. 2, elementos não vivos, que é esse quadrinho laranja. A pedra. A pedra, a gente sabe, será que a pedra ela se reproduz, ela nasce? Não. Então, a pedra é um elemento não vivo. Então, você vai colocar o número 2 na pedra, que é o primeiro quadrinho, tá certo? Animais. Os animais, a gente sabe que eles passam, né, por uma evolução ao longo da vida, né? Eles nascem, crescem, reproduzem, então você vai colocar número 1 para animais. Plantas. As plantas também passam por uma evolução, né? Ela demora um pouco mais a crescer, dependendo da planta, do que um animal. Mas ela é um ser vivo. Então, você vai colocar número 1, tá? Areia. Areia é um elemento da natureza, né? A areia faz parte do solo também. Mas a areia, ela não é um ser vivo, né? Ela é um elemento sem vida. Então, você vai colocar 2 para areia, certo? E a rocha? Rochas são pedras, então você vai colocar número 2, certo? Então, ó, vocês têm a sequência dos números, 2, 1, 1, 2, 2, certo? Lá no quarto quesito tem assim. Escreva o que acontece com letra A. Nós temos aí, falando sobre a pedra, né? Na letra A. Então, a pedra. Não acontece nenhuma evolução com a pedra. A pedra, ela não nasce, ela não cresce, ela não reproduz. Então, você pode escrever, fica sempre igual. Já que não acontece nada com ela.
Aí você escreve, fica sempre igual. Tá? E as plantas nascem, crescem e morre. Certo? Então, letra B. Nascem, crescem, reproduzem e morrem. Tá? Em casa de hoje será a página 98. Então, vou colocar aqui já já. Mas eu gostaria que vocês acompanhassem aí a leitura. E assim, quinto, observe o banco de palavras, leia e complete as frases. Aí tem seres vivos, gato, floresta, plantas, caderno, reproduzem, pedra, mesa, elementos não vivos, onça e criança. Aí tem o gato. Eita, quase sem querer eu falei a primeira palavra, né? U e A são letra B. Na encontramos e A C. Os como. Aí tem três opções aí. Não, se. Tá certo? Sexto. Encontre no diagrama abaixo o nome de cinco seres vivos e cinco elementos não vivos, tá? Então, tem alguns desses elementos que nós encontramos na natureza, mas eles não têm vida, tá certo? Então, cuidado para você não se confundir. Nem tudo que a gente tem na natureza vai ter vida, tá? E os seres vivos, nós temos alguns aí, que é o nome de cinco também. Vai sobrar um quadrinho, e cada um vai sobrar um quadrinho de seres vivos e um quadrinho em elementos não vivos. Não se preocupem, tá certo com isso. E vai sobrar mesmo, tá? Deixa eu botar só aqui a agenda para relembrar. Então, a página que a gente leu agora é página 98. Na próxima aula, nós faremos a correção, tá certo? Porque aí a gente já passa para o outro assunto, porque nessa unidade os assuntos sempre tem relação com esses elementos vivos e não vivos, tá certo? Aí antes de encerrar, eu gostaria que vocês passassem para a página 90, que foi a atividade de casa da última aula, tá certo? Então, as pessoas que estão na sala, né, caso não tenham feito, façam agora. Certo? Vocês têm aí o sétimo quesito. Então, na página 90, nós temos assim: ligue o material ao local de descarte adequado. Vocês têm aí as garrafas, tem essas latas, né? Inclusive tem até uma garrafinha também aí de lado. E embaixo vocês têm sacola, tem um pote de Danone e tem um recipiente de plástico. Do outro lado, vocês têm as opções: lixeira de plástico, lixeira de vidro e lixeira de metal. Essa primeira opção, essas garrafas são de vidro. Então, você vai ligar para o retângulo verde, que é onde tem lixeira, tem o nome lixeira de vidro. Certo?
A segunda imagem, que são as latas, e tem essa garrafa aí de alumínio também. Então você vai ligar para o último retângulo, que é onde tem lixeira de metal. Certo? E a última imagem, vocês têm a sacola, o pote de Danone e tem esse outro recipiente. Então vocês vão ligar lá para o primeiro retângulo, né, que é a lixeira de plástico, tá? O oitavo, eu vou colocar aqui algumas sugestões. Já tiveram algumas pessoas que estão em casa que mandaram, já deu ok, porque tem várias opções. É só para ajudar caso alguém não tenha feito, tá? Quando vocês têm aí no oitavo, lixo orgânico, você pode colocar cascas de frutas e etc, tá? É só caso alguém não tenha feito, tá? E o lixo inorgânico é aquele lixo que ele não fica ruim, né? Ele não apodrece com o passar do tempo. O orgânico, se ele passa muito tempo no local, ele pode apodrecer, né? Porque são restos de alimentos, são cascas de frutas e verduras. Então, letra B, você pode colocar plástico vidro e etc. Você poderia colocar papel ou algum material feito de papel, por exemplo, uma revista, um jornal, né, também. Então, teriam várias formas de você colocar, tá certo? Se não, na letra A, você também poderia colocar cascas de verduras também, tá certo? Até o pó do café, casca de ovo também se encaixaria na letra A, mas como o espaço da linha é pequeno, então, por isso que é o resumido, tá? Lembrando as pessoas que estão em casa, pause o vídeo, tá certo? No nono nós temos 4 quadrinhos, tá certo? E cada quadrinho desse tem uma frase. Nós vamos ler a frase para ver qual é a correta. Vem aí, não. Marque a resposta que explica o sentido de coleta seletiva. É a forma adequada de guardar o lixo. Guardar não, porque a gente não vai guardar lixo, né? Então, não é. É onde se joga o lixo. É levar o lixo separado de acordo com o material com o qual foi fabricado. Ou é reciclar o material. A coleta seletiva são aquelas lixeiras coloridas. Então, é a forma de separar o lixo. Tá certo? Então, você marca. Certo? Então, hoje a gente fica por aqui. E até a nossa próxima aula, tá?